Fala pessoal, sejam bem-vindos aqui ao meu canal e hoje eu vou compartilhar com vocês dicas valiosas sobre como prosperar em 2024 e ganhar muito dinheiro pela internet. Se você está buscando novas oportunidades e maneiras de alcançar o sucesso, esse vídeo é para você. 1. Habilidades digitais. A primeira dica para você prosperar em 2024 aqui é investir em suas habilidades digitais. O mundo online está em constante evolução e aprender de forma contínua é essencial, nem que seja 1% ao dia. Participe de cursos, faça workshops, participe de webinars para poder se manter sempre atualizado nas últimas tendências. É uma forma de você estar sempre por dentro de tudo que está acontecendo e você sabe, esse mundo é muito dinâmico, muda a todo momento e estar por dentro de tudo é uma boa ideia. 2. Criar conteúdo de qualidade. Que tal começar um blog, um canal do YouTube ou um perfil no TikTok ou no Instagram? Produzir conteúdo de alta qualidade para atrair uma audiência interessada no que você vai oferecer pode ser uma boa ideia. Ter consistência e qualidade são fundamentais. E aqui vai uma dica especial que eu tenho notado que funciona muito bem, principalmente para quem está começando agora. A constância é muito melhor do que a excelência. Pois é, eu vou repetir. Ser constante é melhor do que tentar ser excelente e, na maioria das vezes, é o que vai fazer você chegar lá. Quem tenta ser excelente o tempo inteiro, em algum momento vai acabar travando e desistindo. Por isso eu falo, se você fizer um pouquinho todo dia, é melhor do que você tentar fazer o máximo durante um ou dois dias e depois parar. 3. Marketing de afiliados. Explorar o marketing de afiliados para ganhar dinheiro promovendo produtos de outras pessoas e empresas é uma excelente ideia e é a que eu mais utilizo aqui no canal. Ao usar seus links de afiliado, você pode receber comissões por cada venda que você faz através do seu próprio esforço. E olha só que legal, quando você cria um artigo para o blog ou um vídeo para o YouTube, esse artigo ele vai ficar lá para sempre e esse vídeo também. Então aquilo ali vai sempre estar gerando dinheiro para você em um mês, 12 meses, 2 anos, 3 anos. Eu tenho vídeos aqui no canal que já tem 5 anos de vida e continuam gerando dinheiro para mim, incrivelmente. Marketing de afiliados é o que me faz colocar mais dinheiro no bolso, é da onde vem toda a minha renda praticamente, aqui no marketing digital. E sim, eu sou completamente apaixonado por marketing de afiliados. 4. Freelancer e trabalho remoto. Sim, considere o freelancer em áreas como redação, design, programação, entre outras. Plataformas online conectam freelancers a clientes em busca de serviços específicos. E trabalhar remotamente oferece uma flexibilidade e muita oportunidade. Imagine você viajando e atendendo clientes com o seu computador sentado em um café ou, por exemplo, no lounge de um hotel. Se você tem habilidades, por exemplo, com o Photoshop, você tem uma ampla gama de clientes que você pode atender oferecendo serviços como, por exemplo, capas para vídeos do YouTube. Pois é, acredite em mim, é um serviço muito demandado e muitos canais que estão crescendo e já estão com alguma solidez já contratam esse tipo de serviço. Eu mesmo recebo diversas propostas aqui mensalmente no canal de pessoas querendo oferecer os seus serviços como designers. E olha, eu já vi o trabalho dessas pessoas e a maioria é muito bom. 5. Crie um produto digital. E sim, ser um produtor digital, na maioria das vezes, é o que vai de fato alavancar o dinheiro no seu bolso. Desenvolva um produto digital, como um e-book, um curso online ou até mesmo um aplicativo. Use plataformas de vendas online para comercializar os seus produtos. Isso pode ser uma fonte sustentável de renda e, na verdade, pode ser não. É uma fonte de renda incrível. E a vantagem aqui, em relação ao mercado de afiliados, é que toda a comissão, 100% da comissão, vai para o seu bolso. E a desvantagem é que você vai ter que criar toda a marca, todo o site, toda a oferta e tudo mais relacionado ao produto. Eu sei, pode dar um trabalho e às vezes pode parecer algo muito difícil de ser feito, mas acredite em mim, não é. Eu conheço pessoas que de 1 a 2 meses criaram produtos digitais e ofertaram no mercado e olha, já faturaram centenas de milhares de reais com produtos de R$97, de R$127 ou até mesmo R$47. É um mercado completamente rentável. 6. E-commerce. Sim, vender produtos online é uma febre nos dias atuais. E qualquer um hoje está apto a abrir uma loja online, mesmo sem o CNPJ. Eu sugiro você explorar o comércio eletrônico, seja através de uma loja virtual própria ou plataformas de venda como Amazon, Mercado Livre, Shopee, AliExpress.
há diversas oportunidades para você empreender através do mercado de e-commerce. Esses dias eu estava passeando numa feirinha do Rio de Janeiro e eu encontrei uma moça que vendia velas artesanais e eu achava que ela vendia aquelas velas apenas ali na sua banquinha e não, ela vendia online com uma loja integrada ao Instagram e eu descobri que ela faz um baita sucesso online, vende para o Brasil inteiro produtos de extrema qualidade feitos na garagem da sua casa. 7. Desenvolva uma presença online nas redes sociais. Mantenha uma presença online consistente no TikTok, no Instagram ou em uma rede social de sua preferência. Construa uma marca pessoal forte e autêntica para atrair seguidores e oportunidades. A sua presença online é a chave para o sucesso. Eu me lembro bem de um rapaz que eu vi no Instagram, que ele era um policial militar, ele largou a profissão, deu umas voltas pelo mundo e entrou para o mercado de relacionamento. Hoje, além de super famoso, a conta dele do Instagram já passa de 1 milhão de seguidores e ele aborda assuntos como relacionamento, casamento, finanças para mulheres e deu super certo. Esse é só mais um dos exemplos que a gente vê diariamente no Instagram. Tem várias pessoas que marcam presença dia a dia e com isso conseguem ser lembradas como autoridades, pessoas que são lembradas sempre que alguém toca em determinado assunto. E o segredo, adivinha qual é? É a constância. Pois é. E é isso, pessoal. Essas são algumas dicas para você prosperar em 2024. E lembre-se, a chave de tudo isso é constância, paciência e adaptação. O mundo digital oferece inúmeras oportunidades e com dedicação você pode alcançar o sucesso. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal e compartilhe com quem precisa dessas dicas. Até a próxima!